Deixa eu voltar com a Revana, que tá lá com o Tenente Coronel Paulo. E agora a gente vai trazer esse cabra aí, pensa, na folga. Me dá a imagem dele pulando o muro. Caiu pra dentro da escola. Furtou só 8 computadores, furtou celulares, parece que furtou até um teclado. Meu Deus do céu, mas não é possível. Revana, o que que aconteceu? Olha, isso daí foi no mês de férias, mais precisamente no final do mês de julho. Esses criminosos aproveitaram que a escola estava ali, né, sem ninguém. Eles observam pelas imagens ali os arredores da escola, até que eles encontram o melhor momento para pular o muro. Roubam, né, na verdade, furtam esses 8 notebooks, mais o teclado e também celulares. E em seguida, eles vão vender todos esses objetos por droga, trocaram por droga. E a polícia, claro, foi avisada desse furto e rapidamente conseguiu fazer a prisão do primeiro indivíduo e agora do segundo. Tenente Coronel Paulo está conosco, vai contar pra gente os detalhes. Conta pra nós, por favor, como é que foi a atuação da polícia para conseguir, então, deter esses dois criminosos que provavelmente já são velhos conhecidos da polícia. É, mais uma vez, uma outra ocorrência na região central, naquela época. Como não tinha ninguém na escola, as imagens demoraram a chegar pra gente. Mas foi um lapso pequeno, foi nem 24 horas, por isso então que o ladrão ficou preso em flagrante. Só não foi conseguido recuperar os bens, que eles trocam muito rápido. Quando não vendem para pegar o dinheiro para comprar droga, trocam o próprio produto por droga. Eles não sabem nem o valor daquilo que estão furtando. Mas foi passado também no grupo comentário, que eu comentei na outra entrevista, essas imagens, foi na região central. Então, através das imagens, a gente faz a equiparação com os nossos bancos de dados, conseguir identificar os autores. A gente, de tantos abordar eles aqui, a gente tem um cadastro. Conseguiu prender um no dia e ficamos na busca esse tempo todo. Hoje conseguiu encontrar o outro que estava na ação. Infelizmente isso, por conta da própria legislação, ele agora vai ser juntado ao processo. Mas ele saiu de lá primeiro que a equipe, inclusive. Mas agora já está identificado, qualificado no processo e será processado. Ele não ficou preso em flagrante. Então, mas pelo menos demos a resposta que precisava dar. Agora, se ele for pego novamente cometendo outro crime, aí já muda a situação. Já está respondendo. Mas na verdade, quando ele caiu lá, ele já não era principiante. Num termo legal que a gente diz, na verdade ele tem várias passagens policiais. Naquele momento ele não tinha sido condenado ainda. É mais um processo para sua ficha e é o que a gente faz. Muitas vezes quando essas pessoas acumulam esse tanto de crimes e persistem em ficar na rua por conta da fragilidade da legislação, a gente tenta provar para o judiciário que aquela pessoa não pode mais ficar na rua por um tempo, através de relatórios e tudo mais, a própria Polícia Civil faz isso conosco, e aí eles emitem mandado de prisão preventiva, e a gente vai lá, prende esse pessoal e fica pelo menos 30 dias fora do seio da sociedade, deixando de cometer delitos. Muito obrigado, senhor, pela participação. É o trabalho da polícia que nós mostramos sempre, né, Branquinho? Todos os dias prendendo e depois de um tempo esse pessoal volta. Vamos torcer para que dessa vez esses daí, né, pelo menos o primeiro, fique mais tempo na prisão. Volto com você. É, pé baiada dando trabalho. Agradeço aí o Coronel Paulo, né, e todos os policiais do 38º Batalhão. Valeu, Revana.